Fala, galerinha, bom dia. Aqui, ó, tô com a S10 aqui e tá com problema no elétrico aqui, ó. Esse caso aqui, só a limpeza não vai dar. Ele tá travando. Aí, ó. Faz o ligamento aqui, ó. Ligou, mas ele não toca. Viu? Tô ligando aqui. Ele não toca o ventilador. Aí se você dá uma batida, tá travado, né? Tem hora que funciona, tem hora que não funciona. Aí, começou a funcionar aqui agora. Certo? Vamos fazer a remoção dele. Aí a gente desliga. Aí vou ver se vai ligar de novo. Ele ligou, mas aí ele para. Ele ligou no máximo, mas ele para. E para fazer a retirada dele, pessoal, é aqui, ó. Vai tirar essa mangueirinha aqui, certo? E tirar esses demais parafusos aqui, ó. Esses parafusos aqui, entendeu? Esse parafuso aqui, esse parafuso aqui, esses Allen, esses Phillips. Vou fazer e desligar aqui a tomada.